tecnologia 5G, que torna uma conexão até 100 vezes mais rápida que a 4G, promete universalizar o acesso à internet rápida no Brasil, gerando inclusão digital e oportunidades de negócios, além de avanços na indústria, nos serviços e no agronegócio. O 5G já foi implantado em vários países do mundo. No Brasil, o assunto deve ganhar fôlego em 2021, com a realização de um leilão para selecionar as operadoras responsáveis pela oferta do serviço. Segundo o ministro das Comunicações, a nova tecnologia deve mudar a vida do cidadão. O 5G ele vai trazer telemedicina, vai trazer cirurgia à distância, vai trazer os veículos autônomos. Isso vai ter um impacto muito forte na economia e eu tenho certeza que a partir do primeiro semestre do ano que vem, quando isso ocorrer no Brasil, terão vários investimentos que virão junto. Em todo o mundo, as oportunidades de negócios envolvendo a tecnologia 5G devem chegar a dezenas de trilhões de dólares nos próximos 10 anos. E o Brasil não quer ficar de fora. A expectativa é que a nova tecnologia gere até 300 mil empregos no país em uma década. Esse tipo de tecnologia acaba impactando a economia brasileira muito positivamente, mas claro que tem aqueles setores com maior destaque. A gente poderia citar, por exemplo, o setor de entretenimento, o setor de educação, ou mesmo a agricultura. Mas sem sombra de dúvida, o setor que vai ser o privilegiado pelo advento dessa tecnologia no Brasil é o setor industrial. Este especialista afirma que a tecnologia móvel do 5G irá complementar as formas de acesso à internet, como a física, por fibra ótica, permitindo mais conexões e rapidez. E esse conjunto nos dá, então, um leque de alternativas que vai nos ajudar tanto na mobilidade, quanto na conexão à internet e quanto até à internet das coisas, que usa desde tecnologias de baixa capacidade e baixa potência até tecnologias de capacidade maior.